quebrando, George! Eu tô ferrado! Vai quebrar, George! Não, George! Ah, eu caí no limbo! Pula! Pula comigo! Pula! Pula aqui, George! Ah! Ah! Brick presente trazendo pra vocês mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, estamos aqui com o Pennywise, esse palhaço bolado que sou eu. E eu já tava com saudade disso aqui, galera. Se liga, mano. Eita, olha, mano, meu Deus. A quarentena pegou firme, pessoal. Olha isso, mano. Eita, tem um helicóptero ali. Helicóptero, quem tá nesse helicóptero? Não. Eita, tem alguém no helicóptero. Eu quero ver ele estacionar. Onde é que ele vai estacionar, velho? Eita, estacionou, pousou. Ei, sai daí, marginal! Tá invadindo minha casa na quarentena! Ah, não acredito! Você é Pennywise! George, o George! George, o que você tá fazendo aqui na minha casa? O que aconteceu com o resto do mapa, velho? Só tem mais... Ai! Tirando, moço! Só tem... Uma coisa muito irada aconteceu! Será que o Thanos veio aqui e... Ai! Meu estralo! Será que o Thanos instalou e quebrou tudo? Eu acho que tem a ver com a quarentena. As pessoas, o governo deve estar querendo obrigar todo mundo a ficar preso em casa e por isso fizeram um limbo. Ai, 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 que loucura, cara. Caraca, George, olha isso. Se a gente cair aqui, a gente morre pra sempre. A gente não desaparece da humanidade. Como é que eu vou agora atazanar o palhaço? Não chega caia, aqui. Por favor. Ô, George, chega na beirinha. Eu vou te dar um impulso. Não! Eita. Volta aqui, seu filho da mãe. Vou pegar aqui a arma do Fortnite, acabar com você. É a minha chance de te exterminar, seu boy. Caraca, agora sério, George, a gente tá muito encrencado, mas muito encrencado mesmo. Só meu machado de unicórnio aqui pra salvar a gente. Eu não sei o que, que a gente vai fazer hoje de besteira aqui. Não tem civil pra gente derrotar, não tem turista pra mim matar, não tem ninguém, nada pra gente fazer aqui. A gente só pode ficar na nossa casa, velho. Tem o meu helicóptero bolado. Ah, com o seu helicóptero a gente pode explorar o que resta do mapa. A gente pode... Ah, moleque! É isso que eu quero fazer! Eu sou Pennywise maluco! Toma espadada, George! Toma chute! Eu vou te pegar! Eu vou te pegar, George! Ô, George! Toma... É, George, toma chutada, meu irmão! É isso aí! Ai, tô ficando velho, velho! Minha coluna! Morri! Eu morri! Opa! A minha coluna! Ai! Eu não consigo mais te bater, George. Minha coluna dá uma trincada, ó. Ai, ai. Velho, idoso. Sai fora, cara. É, tua tia não reclama. Ô, George. Seguinte. Ó, gostei dessa piscinona aqui, viu? Vou nadar nela. É minha piscina nova. Vou te dar um mergulhão. Uou! Eita. A água bugada. Ô, George, vamos fazer o seguinte. Pra gente começar aqui o nosso vídeo de hoje, vamos brincar de pique-esconde, George. Ah, dentro de casa. Pique-esconde? Bora. Pode se esconder em qualquer lugar da casa, partiu? Eu que vou esconder primeiro? Então tá bom. Falou! Não, eu que me escondo primeiro. Ô, George, volta, cara. Eu que me escondo primeiro. Ó, o lugar de tu contar é bem aqui, ó, nessa parede aqui de fora, ó. Conta aí. Um, dois, é até 50. Até 20. 20 acho que é um, dois, três. 18, 19, 20, já vou! Ferrou, velho. Ele não pode me encontrar de jeito nenhum. Cadê? Ele nunca vai me encontrar onde eu tô, galera. Eu quero só ver. Que bostinha é esse cara. Ele nunca vai me encontrar. E ó. Cadê ele? Será que ele tá dentro da casa? Eita, explodiu tudo! O que que... Ali fora, certeza. Eita. Eita, galera, ele não me viu. Ele não me viu ainda, velho. Que doideira, mano. Eu sou o melhor do parkour aqui, mano. O melhor. Eita. Será que ele tá aqui fora? Ih, olha lá, ele vai vir. O George é um otário. Ario, ario, ario. Deixa eu ver aqui. Ah, não! Ah! Eu vou bater, moleque! Vambora! Vamos, Pennywise! Vamos, Pennywise! Pennywise! 1, 2, 3, Pennywise! Ah, não!
bater, seu lixo! Vai procurar de novo, tua vez de procurar de novo. Vai, conta aí. Eu adorei essa brincadeira. Eu tenho 20. Comenta aí embaixo se vocês gostaram também. 20 não, tem que contar direito, Jorge. Ah, não, ah, não. Eita, não. Caraca, galera, que doideira, mano. Que doideira é essa? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto, contei. Ele roubou, mano. Ele roubou, mano. Pennywise! Eu vou te pegar! Ah! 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 Não! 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 Eu vou pegar! Ai, ai, ai. Não! Eu vou me suicidar! Eu ganhei essa! Agora é você! Agora sou eu! Agora sou eu! Vai, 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 vai! Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 9, 12, 14, 20! Pronto, ou não, lá vou eu! Eita, caramba, quero só ver. Agora pega, agora pega aquele. Ah, agora eu vou atrás dele. Deixa eu ver se ele. Eu tô vendo, você conseguiu me pegar! Ó, tem que ficar falando se tá quente ou se tá frio, hein? Muito frio! Muito frio, eita, prega! Calma aí! Será que ele tá lá em cima no segundo andar? Não faço ideia, mano. Calma aí que o velho tá doido aqui, mano. O velho tá doido. O problema é que a minha capacidade de correr pode estar comprometida. Ah, calma aí, cadê ele, cadê ele? Ué, será tá que ele... Tá muito frio! Tá muito frio! Será que ele tá do lado de dentro? Tá do lado de dentro da casa? Aí fica morno! Aí fica... Aí fica morno, então vamos entrar, galera. Se eu não achar ele, eu vou pegar aquele helicóptero e vou começar a metralhar essa cara até ele aparecer, eu quero ver. Ai, socorro! Eita, tá pior. Eita, nós! Tá pior. Aqui, achei! Vai! Vamos bater, vamos bater, vamos bater! Eu vou bater primeiro! Corre, corre! Ih! Ah, bosta! Bosta! Que bosta! Estamos empatando! Quer saber? Quer saber, ô, George? Eu vou entrar aqui nesse helicóptero, vamos dar um rolezinho. Tem outra casa ali na frente, tem uma torre. Vamos ver, tem o quê? Cadê a torre? Eu tinha visto. Vambora, vem cá, George, chega aí. Vambora, já tô aí já. Já tá, vambora então. Eu quero depois chamar a polícia pra gente ver como é que vai ser. Se a polícia continua funcionando com o mapa assim. Caraca, olha, tem uma torre ali. Outra casa tá ali, George. Cuidado, George, pra tu não pular com paraquedas. Você é louco, vou cair daqui não. Pula, George, pula da casa, George. Eu pula não vou da cair casa. Não. Pula, tu não usa paraquedas, George. Vamos ver se ele vai cair. Ele vai, ele errou. Errou a casa. O George é muito ruim. Não. O George é muito ruim, mano. De paraquedas, na moral. Dá, quando eu falar já, tu dá TP, hein, George. Já. Eu que tenho que falar. Calma aí. Eu quero ir. Dá TP, dá TP, dá TP. Aê! Uau! Caí na casa! Acertou, moleque! Aí sim, moleque bom! Onde é que eu posso estacionar, Jorge? Vê um lugar bom pra me estacionar aí! Ixi, essa casa aqui é bem ruim, mas aqui fora! Aqui, ó! Vambora! Consegue aqui? Aqui, vou tentar, vou tentar! Ai! Ai, Jorge! Ah! Meu Deus! Se o helicóptero quebrar, a gente tá encrencado, a gente tá frito! Tá pegando fogo, bicho! Tá não, tá não! Tá funcionando, perfeito ainda! Caraca! Olha só como é que a casa é, mano. Vambora, vambora, agora vai. Tá quebrando, tá quebrando. George, tá quebrando. Tá quebrando, George. Eu tô ferrado. Vai quebrar, George. Não, George. Ah, eu caí no limbo. Pula, pula comigo, pula. Pula aqui, George. Ah, ah. Caraca, George. Eita, nós. Aconteceu uma coisa. Uma coisa muito inusitada, a gente apareceu aqui em outra casa, na casa que a gente tava querendo ir, com um helicóptero ainda! Ué? Vamos explorar, vamos explorar. Vamos ver. Tem alguma coisa sobrenatural acontecendo no mundo, George. E eu não faço ideia do que possa ser. É porque o governo quis que não tivesse problemas, né? Não cortar energia, não cortar nada. Então também não cortar helicóptero. Pra todo mundo ficar em casa! Eita! Será que é pra todo mundo ficar em casa? Então por isso que a gente tá só aqui podendo brincar de pique-esconde! Isso aí! Que bostinha! Vamos outro pique-esconde então! Ô George, tu tá com esse problema de que tu não consegue correr igual eu? Caraca, George, essa casa tá bolada! Vamos brincar de pique-esconde aqui também!
Yippee! Partiu do agora é sua vez, eu vou esconder, porque... Não, agora eu escondo, Jorge. Ah, sim. Vai. Aonde vai ser o pique? Aqui, ó. Nessa parede aqui. Vai, Jorge, pode ir. Aqui, bem no cantinho, tá bom? Isso. Aham, tá ótimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 16, 20! Cadê ele, hein? Ih, tá frio, tá muito frio, hein? Tá frio? Deve estar dentro da casa. Achei! Achou nada! Miserento! Eu vou bater! Vai. Vou bater! Vai! Pique, 1, 2, 3, Pennywise! Ah, moleque! Vai de novo, George, vai de novo! Vai! 1, 2, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Cadê o Pennywise? Eu estou te vendo, não! E cadê o Pennywise? Tá frio, hein, George? Tá muito frio! Muito! Será que ele subiu aqui? Não, ele não tá aqui! Ele tá lá embaixo, uma porta. Tá quente agora, tá quente! Ele tá aqui dentro? Cadê ele? Pennywise! Minhas granadas já acabou. Olha onde é que eu tava, seu miserento. Aqui? No canto. Nossa, era muito fácil, só que não. Vai mais uma, a última pra gente finalizar hoje, George. Tá, agora você conta. Tá, eu conto. Quero ver você se esconder melhor que eu. Vambora. Vixe, vai ser difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20. Pronto, não, lá vou eu. Ai, socorro. Dá um sustinho. Cadê? O George, ele é pequenininho, então a gente tem que entrar em qualquer buraco. Aqui. Aqui, não. Beleza, perfeito. Aqui também não. Cadê ele, mano? George! Georgezito! Tô vendo me encontrar! Georgezito! Tá longe! Tá muito longe! George! E agora? Não acredito! Tô longe ainda? Não! Não! Tá bem perto! Cadê? Onde? Ele subiu, eu não consigo passar por aqui. Nossa! Aqui não tá. Aqui não tá. Cadê? Desapareceu ali. George! Tá muito quente. Ué, cadê o George? Eu já tive há muito tempo! Ah! Vambora, vou bater. Não acredito. Não! Vambora. Vai, agora vai. Vou bater. Vai! Pink 2, 3, George! Não consegui chegar a tempo! Haha, eu explodi tudo. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixem seu like, inscrevam-se no canal. E não se esqueçam de ativar o sininho. Valeu, falou e fui! Pennywise, bolado em casa. I won't stop, no.